Bom, a sua tábua está com um problema de som. Vamos chamar de problema de som não afinar. Um lado ser um tom, outro lado ser um outro tom. Bem, isso é bastante comum. E assim, eu percebendo, porque tem tábuas que são perfeitas, eu percebendo nessa minha, eu percebi o quê? Que existe irregularidades na altura dessa borda aqui. Então o que a gente tem que fazer? Quer dizer, eu vou tentar fazer e vamos ver se vai dar certo. Deixar essa borda toda igual, mas não lixando de qualquer jeito, porque se você lixar de qualquer jeito, pode continuar um lado mais alto que o outro. Aqui tem um caroço. Então a saída para isso aqui, eu imaginei que pudesse ser alguma coisa que lixasse de forma correta. Esse ponto aqui, ó, ele é mais alto. Ó, é claro que isso vai dar diferença no som, porque a pele não vai encostar da mesma forma como encostaria aqui ou aqui, influenciando dessa forma no som. Vamos ver se isso vai dar certo. Para poder lixar essa parte, eu criei esse instrumento aqui. Então isso aqui é uma pele velha do tamanho da tábua que eu vou usar. Por dentro eu colei uma lixa de madeira mais grossa. Então eu vou lixar bem lento até ela ficar anatomicamente bem aderida à madeira. E quando isso acontecer, eu vou passar para a segunda lixa, que é essa aqui, que é uma lixa para acabamento, para deixar bem lisinha a superfície. Na medida que eu for fazendo, eu vou colocando. Vamos ver se isso resolve esse problema. Então aqui está a lixa e aqui está a tábua. Então a gente vai colocar aqui em cima. Agora que é importante, não, se ficar só girando assim, não vai resolver muito não. Coloca o dedo indicador junto da madeira para você sentir a madeira, ó. Aí você vai girando de acordo com o dedo. O dedo vai pressionando e você vai girando. Aí vai olhando, até você achar que está nivelado e está melhor. Bem, então aqui está a tábua já, agora eu vou colocar a corda. Primeiro eu coloquei as cordas para prender no lugar a pele, para na hora que colocar ela não ficar sambando. E agora vai começar o trabalho. Bom, para trocar a gente vai enfiar a primeira corda aqui por cima e vai puxar tudo isso, vai puxar e vai entrar depois essa ponta, a gente vai entrar, vai passar aqui e fazer a primeira amarração. Então, quando você de virar, vai ter que dobrar aqui para ficar certinho.
Isso aí vai começar a trançar, vai passar um por baixo, sempre por baixo da corda. Aí ele vem, entra aqui, entra por cima, desce, passa, e assim vai até fazer tudo. Se liga.